lançar o mundo, mas meter uma porta qualquer para que os outros não consigam comunicar com ela.
Pronto, e depois lá podemos fazer a nossa criação do Rex à vontade. E assim para os outros todos. Quando chegou à questão do primário, a gente faz um step-down, há outro que é levar a primário, e depois aí, pronto, como já está como secundário, já podemos o mandar abaixo e lançar como stand-off. Maybe o action of get index, a maneira de termos todos os index da coleção. Podemos ter também por single index. Get index dados, passamos o nome do index e ele dá-nos várias estatísticas a nível da arte da D-tree que esse index está ocupado. Drop index, apagar todos os indexes. Podemos apagar também só simplesmente o index. E último, fazer o reindex. Esta é outra operação que não queremos fazer em produção. Deveremos fazer, claro, com a parte da administração, mas é a mesma conversa. Entre com o replica set, tirar do replica set, montar como standalone, facilitar a operação. O que é que pode ser indexado? Pode ser um single field, neste caso é o A, 1, e o menos 1 é ascendente e descendente. Podemos ter compound keys com multifields, será chaves compostas. Podemos ter multi-keys, indexes, ou seja, um document com vários arrays lá dentro. Atenção que ele vai criar, por cada elemento do array, ele vai criar uma posição num index. Podemos ter sub-documents. Isto é engraçado, é uma feature engraçada, mas pode ser um bocado complicado. Nós, durante 6 ou 7 meses, podemos ter esta estrutura do documento, mas chega um momento, adicionamos mais um sub-document. E ele vai ter que reconstruir isso tudo. Vai ter que meter esse elemento com tudo o que está lá atrás. E podemos ter também embedded fields. No caso deste document, eu podia criar um index somente com o address e escolher um dos sub-documents, dos sub-elementos. Neste caso seria o state. Este menino é obrigatório em qualquer index, underscore ID, é obrigatório em qualquer index em BoomDB. Isto ao princípio era um bocado complicado, porque tínhamos que ter sempre este gajo lá. Mas pronto, atualmente conseguimos ultrapassar isso, como nós vemos aqui, instead of using the object ID, we can use this. Basicamente isto podia ser o meu index no cluster. O que é que eu quero? Em vez de ter este menino, eu crio o meu index no cluster como primário. Isto é um objeto ID, tem 12 bytes e um milhão de documents era 12 GB. Não é assim muita informação, mas pode ser alguma coisa. Opções na construção de index. Temos o unique, drop, dubs, temos o spark index, temos o show spatial index e temos o time to live collections. Unique and drops. Para assegurarmos que o nosso index vai ser único, é muito simples, não é? Esta opção, drop-ups, quando temos uma coleção já bastante grande, já com muitos elementos, isto pode ser complicado. Porque se calhar vai apagar aquilo que nós não queremos apagar. E até pode bloquear a nossa aplicação. Por isso, é algo também que temos de ter muita atenção. A sparse index, este já é algo engraçado, que nos permite tirar indexes. Onde muitas das vezes, como isto são sistemas dinâmicos, por vezes o elemento pode não existir naquele documento. E isto de sparse index é interessante, porque nós podemos criar indexes sobre esse elemento que nem sempre está presente, como index. Significa que está só a removing the index. Se eu meter a opção único igual a true, vai fazer a mesma coisa do outro exemplo lá atrás. Não vai permitir ter elementos com o mesmo valor no index, ou melhor, na coleção também. É preciso ter uma atenção com este menino a nível do sort, como o caso aqui. Se eu fizer sort por A e eu correr bem, ele me mostrar estes dois, A está aqui e também está aqui. Se eu fizer sort só por B, ele só vai mostrar este. No index só está lá nesta linha. Este gajo só está aqui, não está no outro. Ok? Já se passa o index.
Foi um bocado melhor, mas a última versão para 2.4.5, melhor de 2.4, está com 2.4.5, foi um bocado melhorado. Pronto, e para menos ter mais informação a nível do tipo special, de qual é o tipo de ponto que nós estamos a guardar, a geometria, se é geométrica, se é geográfico, pronto, isto é uma função mesmo, né? Vai fazer uma procura um ponto mais perto, será o que é a melhor. Time to live collections. Time to live collections, o documento tem que ter um campo com o design do TCD field, porque é o campo onde ele vai se assegurar para fazer a tal limpeza, a tal export. Como este caso que nós temos, o documento é removido após o export after sentence. Okay? Limitações. Nos indexing MongoDB. Existem mais peças, mas estas para mim acho que são as mais notórias. Coleções podem ter até 64 indexes. Quem usar 10% disso, que são 6 indexes, acho que já está muito à vontade. Queries. Quando nós estamos a fazer um find, só pode usar um index. Isto, no caso normal, existe uma exceção, já vou falar a seguir. Como sabemos, quantos mais index temos, mais impacto vai ter na parte dos inserts e dos updates. Isso não dá volta a dar. Seja os dados que tenham em memória, seja que tenham os melhores discos, há sempre um impacto. E último, temos aqui o operador. Este é engraçado, porque este NIM, quando é usado no file, consegue usar mais do que um index. Depende da expressão que nós estejamos a passar. Então, ok, nós fazemos várias expressões. E mediante essas expressões, ele pode usar mais do que o index. Mas tem um outro problema, nos sorts. Quando nós fazemos um find, usamos este, nenhum tempo do sort não vai funcionar. É um bug no mundo da 2.4, vai ser devolvido na 2.6 somente. Quanto mais em queries. Pronto, esta parte, como eu disse, isto era mais virado para programadores, porque essas ferramentas que eu vou mostrar aqui, podem nos acompanhar no dia a dia e ajudar-nos a ter uma visibilidade do que nós estamos a fazer. E não é preciso ter um management studio, uma ferramenta toda XPTO, como no caso do Oracle ou do SQL Server, para poder fazer esse plano, esse trabalho. Ok. Pegando nesta coleção dump event.find.explain, que é um documento de console, conseguem ver bem? Eu vou somente falar das mais importantes. Torno JSON na consola. Aqui, cursor, básico cursor. O que é o básico cursor? É a mesma coisa que fazer um select all. Estamos a fazer um table scan à collection. Neste caso, o N, que é o número que ele está a retornar, neste caso vai ser 34 milhões de linhas. Pronto. O número de objetos que ele teve que interar, é igual. O número de campos que ele teve que fazer, é igual. Temos aqui um mili, são os milésimos segundos, ou 11 segundos, e 611 milésimos segundos para tornar. Aqui o index qual, ainda não vou explicar agora, explico. Okay. Este caso aqui agora, temos event.find. Isto é uma chave secundária nesta collection. Nesta collection tem event. Tem x, uma data, um IP, um interesse, pronto. Ok, isto é um, como disse, isto é um index. Temos aqui logo aqui. Vocês conseguem ver este? É mais difícil, não é? Ok, ele está aqui a dizer B3 cursor. Está a dizer o nome do index que está a usar, ok? No caso do quantos objetos é que ele retorna, é somente um. Quantos objetos que ele retorna, somente um. Quantos objetos que ele tem integrado, somente um. E os milésimos segundos, zero. Ok? Aqui o index bound é nem mais nem menos os limites que ele vai usar quando faz a query. Então tem que dizer, aqui é o que tu vais usar, pá. E é essa a tradução que eles fazem. Ok. O terceiro caso. Isto é um comfort index. Isto já consegue ver melhor, correto? Okay. Temos outra vez a mesma chave, será o index, mas estamos a dizer quais são os campos que só queremos que ele retorne. Será o TNX, que faz parte da chave, o NID, que faz parte da chave, e o EIT, que faz parte da chave. Temos de ter
temos de ver para não retornar o underscore ID, porque ele retorna-se o underscore ID. Para isso temos que meter a false ou a zero, é a mesma coisa. Neste caso, usou o mesmo PHP cursor, dá para cá, número de objetos, os universos nos fundos. Como é que aqui, isto é um cover index? Aquilo que ele tem é aquilo que ele está a retornar. É aqui na parte index only, igual é true. Ok? Isto é algo que é muito simples de usar na consola. Temos ali qualquer programador, seja PHP, seja em JavaScript, seja o que for, tem ali e consegue-se logo a perceber-se dos planos de execução das suas queries. Ah, isso ajuda muito tudo o que é administrador de base de dados. Pai, eu gostaria de trabalhar com pessoas que recebiam que é um plano de execução de uma base de dados. Já trabalharam em C# há 5, 6 anos, já trabalharam com SQL Server há 5, 6 anos, então não sabiam que era ver um plano de execução da query. Isto está sempre direito e tivemos que ter uma ferramenta própria para o poder fazer. Ok, eu falo de exception, operations. Isto já é uma ferramenta que a Tangent divulgou internamente, que consegue interagir com a própria base de dados. Isto é um comando, ou melhor, primeiramente, isto dá para fazer de duas maneiras. A nível da base de dados em si, temos que especificar quando lançamos um processo, ou pode ser feito a nível da collection. A nível da collection será desta forma: DB set profile label. Estamos dentro do namespace da base de dados que vamos usar. Pronto, e basicamente é só chamar este comando. Para saber qual é o profile label que a gente tem, normalmente é sempre o zero, que é, não faz nada, em vez de ser set, é guest, ok? Pronto, o label, temos o zero, profile off, não faz nada. Temos o 1, que ele faz record das operações de more than, temos que passar com um limite, normalmente pré-definido é 100 milésimos de segundo, mas nós podemos medir o que quisermos. O 2, que faz record a all queries, ou seja, de tudo, não precisamos especificar, ao mesmo tempo que ele apanha tudo. Ok? Para conseguir visualizar aquilo que ele está a fazer para o file, é fácil. Ele cria uma question dentro do namespace que vocês estão e eles estão system.profile. E é só interagir. É uma capta de collection e tem um tamanho fixo, mas nós podemos alterar esse tamanho. Passando aqui por. Não, mas como é que a gente consegue definir isto? Criando nós a própria collection e qual. Isto é o que retorna um documento daquela collection. Tendo a data, a operação é um update, tendo o namespace que será social.user, temos qual é a query do chute que ele está a usar, então é o name, temos o objeto que ele está a utilizar para fazer um set, temos o número de objetos que ele deve fazer scan para conseguir fazer este update. Mas o mais engraçado aqui, temos aqui o número de operações, foi um, é aqui o lock state. Aqui no time lock micro, que nós conseguimos ver o tempo que ele teve para conseguir ver onde é que estava o dado e fazer a operação. Read, write. Ok? Pronto. Isto estão em microsegundos. Claro que o dado é milésimos de segundo, não é? Eu sei que está rápido. Mas pronto, isto será o output de um. De uma linha de profile. Uma das coisas que a gente pode fazer, isto já não será uma ferramenta, mas isto já deve ser uma coisa que podemos usar no dia a dia para obrigar a nossa query a usar o index que nós queremos, que nós precisamos. Por vezes, o query optimizer, ele é, mediante aquilo que está a acontecer, ele é que vai decidir aquilo que vai usar. Mas por vezes não às vezes, e depois isso também depende da nossa experiência, nós, não, é melhor usar este index, é melhor usar aquilo, porque é o que temos em todo o sentido. Pronto, isto não será assim muito bulletproof, mas será essa a intenção. É fazer o link. Isso existe em outras bases, em SQL Server, eu penso que em Oracle também existe. E basicamente estamos dizendo para usar este index. E também temos a opção, se não queremos usar o objeto index, passar este operador, o natural, o T1. Ele não vai usar index nenhum. Pronto, é como disse, é um int, pode ser útil, pode não ser útil, mas isso depende dos casos e da confiança que a pessoa tem, assim como está a fazer. Ok, require optimizer. Cada tipo de query, o mundo DB
por um período, ele vai tentar, vai ter um objeto estranho, vai fazer um papel absolutamente, tentar ver qual deles é o que se encaixa melhor no, na prédio que está a acontecer. Quando isso acontece, ele faz um aborto e usa aquele plano. Isto, por exemplo, é SQL Server as estatísticas. Nós temos indexes, mas normalmente é definido pelas estatísticas. Estatísticas, muitas delas são feitas pela causa web, que nós fazemos filtros. O plano de vence, né? Isto é concurso, o plano de vence, isto eu irá estar temporariamente em cache para aquele tipo de queries. Okay? Isto acontece, como é que ele faz este processo? É de mil e mil alterações na base de dados, que poderá ser inserts, updates ou deletes. Portanto, para a parte de mil, ele vai fazer este primeiro passo. Common mistakes. Por vezes, quando nós criamos certos indexes, e pensamos que temos lá o index, e depois fazemos a query, pronto, e a query não está a usar o index, mas no nosso argumento, pronto, teria todo o sentido estar a usar o index. Como neste caso aqui temos o index no campo A, temos um index no campo B. Agora, quando nós estamos a fazer a query, qual desses index é que vai fazer? Será o primeiro. Porque ele é o mundo da query automática, vai tentar sempre achar aquilo que mais à esquerda se encaixe na query que está a ser feita. Neste caso será o campo A e o index que ele irá usar. Mesmo que tivesse aqui o B. Mas nós até podíamos usar este index, outro um sort. Se tivesse um sort, ele iria usar também o index. Mentira, não mentira. Ele só usa mesmo esse. Isto é só uma operação. Peço desculpa. Calcão indexes. Pronto. Este. Às vezes traz muita gente em dúvida. Porquê? Porque nós criamos este index, fazemos este tipo query. Temos um index em A, em B e em C. Fazemos a query no C, então ele usa o index, mas o C está no index. Não. Porque, como eu disse, ele começa sempre para a esquerda, para a direita. Este aqui, por exemplo, tem um A, já vai usar o index. Mesmo tendo o C aqui, ele vai já usar o index, porque tem aqui o campado. Agora, este caso aqui, conseguem ver bem? Por causa aqui é um sort, ele não consegue usar no pai o index, porque é o C, mas no sort vai usar o index. Ok? Low selectivity of the index. Pouca seletividade dos indexes. No caso da best collection nós temos, quando fazemos um distinct, o que é que um distinct faz? Vai ver, pronto, para este tempo, vai ver tudo o que é igual, ele só torna aquilo um resumo daquilo que lá tem. Neste caso já, obrigado a mais. Nós temos um index sobre esse campo, mas imaginemos que temos aqui 50 milhões de linhas. Pá, 50 milhões de linhas só temos estes três valores. Não temos quase nenhuma certidade a nível do nosso index. O que é que normalmente o pessoal faz? Cria uma coluna, mete um campo de data. Porque as datas são bastante seletivas. Pronto, e como vemos aqui, ele faz o find pelo campo A, para usar o index, mas depois quando vai para o sort, vai usar a data. Aí, pronto, já permite ser muito mais rápido e muito mais seletivo na sua procura. Line expressions, também dá para ser usado os index, mas principalmente só usa o index do left and correct. Como eu disse, é sempre tudo à esquerda, isso não vai dar strings, ele vai sempre procurar no início dessa string. Como neste caso aqui, o genérico é QGIS, ele não vai usar o index. Se for insensitive, ele também não vai usar o index. Somente quando é anchored. Negation. Outra coisa que não usa indexes. Por isso que eu sei dele. Acho que não existe muita discussão a este nível. É uma coisa que não todos os dias, porque as costas também terão os dias, para os outros andares, ok, depois de finalizar, os
pergunta de um bebê, como é que mais calçar com o horário? Não é uma dica para o sobre até se calçar, mas não é um fato. Temos um tempo a fazer de administração. Um bebê não é assim. Os programadores, o programador, mas no dia a dia, por causa das cenas ferramentas que nos vemos, conseguem ajudar o DBA. Index é algo importante para as nossas notificações. É assim. Mas podem alterar. Mas o futuro vai se colher. Uma coisa é que nós estamos usando linhas, outra coisa é que já temos 100 milhões. Às vezes o professor Index já não poderá votar a fazer a miséria da nossa velha. Ah, mas pronto, isso já é um plano para o DBA. Mas, primeiramente, pronto, tem um plano ali. Qualquer programador pode usar isso. Obrigado. Uma coisa, quem não conhece, pode fazer cheque. O online course vão poder. O site do teste é de são free. Vai contar um link no Node.js com o DB. E acho que é ideal a apresentação. É um certificadozinho. Não é dia 12. Não é dia 12. Olha, é dia 12, é mesmo isso. Dia 15 é feriado. É dia 12, é mesmo isso. Obrigado. Questions? Please? Não sei se foi o caso. Os prémios. No caso dos indexes, eu não gostei de ver bem se os geoespaciais. Sim, sim. Os espaciais. Se for um query, por exemplo, do espaço ou temporal. Um espaço? Espaço ou temporal. Se consegues utilizar um query já. Tem indexes definidos? Como é que. Nessa situação? Não. Temporal, mas tem tempo? No espaço e no tempo, que é procurar uma determinada zona e no espaço para as outras. E entre datas. E no tempo. Quer saber os eventos que estão a ocorrer nesta zona, mas simplesmente com o tempo. Uma determinada proximidade temporal, espacial. Quer usar a localização e uma data, não é? Sim. Um index. Thank you.